Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Peixe Babel. E hoje eu tô aqui com o Lucas e o Vinícius pra fazer o quê? Nós vamos falar de Pokémon GO e sobre as tecnologias envolvidas no jogo. Então vamos lá. O que a gente quer saber é quais são as tecnologias envolvidas no jogo do Pokémon GO. Vocês têm ideia? Eu acho que o GPS, né? Pra saber onde a gente tá. GPS? É o básico. Internet também, né? Internet pra jogar. Saber onde que eles estão usando os lures pra chamar os pokémons e tal, e por que que vai dar um spawn de pokémon ali naquele lugar. Eu acho que ele usa a tecnologia do GPS. Através do GPS ele te localiza onde você tá. Rede móvel, Wi-Fi também, dependendo da sua conexão à internet. Tá a ver com GPS, né? Rastreamento. É, eu sei que me ouvi dizer que é o mesmo desenvolvedor do Google Maps. Disponibilizou o mapa pro pokémon. E uma tomada, né? Porque gastou muita bateria. Valeu. Você esqueceu da realidade aumentada. Pois é, ninguém. Mas é porque saber. Ninguém usa. Pois é. Ninguém usa isso mais. A gente separou aqui as três que a gente achou mais relevantes, que são GPS, realidade aumentada e análise de dados. E pra falar sobre a primeira delas, que é o GPS, nada melhor do que os meninos do canal Cura Quântica, já que o canal deles é sobre física. GPS, ou Sistema de Posicionamento Global, é um sistema formado por 24 satélites que orbitam a Terra. Eles fornecem longitude, latitude e altura de um ponto específico em algum lugar da Terra para um receptor. E no caso do Pokémon GO, o receptor é um smartphone. Acontece que os satélites, eles estão sempre enviando sinais das suas posições exatas. E o nosso receptor do celular, no caso, esse celular aqui meu, não... Que era pra ser um smartphone. É, ele não aguenta muito. Ele pega o sinal dos satélites mais próximos a nós e com geometria básica ele consegue indicar onde nós estamos exatamente. Só que pra que esse sistema funcione, a gente precisa de uma posição bem definida e de um instante de tempo bem definido. E conhecendo a teoria da relatividade, a gente sabe que o tempo não é uma grandeza absoluta. A grosso modo, o tempo passa de forma diferente dependendo da velocidade e do campo gravitacional que atua no relógio. No satélite nós temos esses dois efeitos. Para não ficar um vídeo muito grande e a gente entrar em muitos detalhes, a gente indica a série de vídeos sobre a relatividade do primata falante. Lá tá bem completo. E sobre a relatividade restrita, que diz respeito à velocidade do nosso satélite, o Lucas vai explicar. Por causa da relatividade restrita ou especial, um satélite que está a 20 mil quilômetros de altitude a uma velocidade de 4 km por segundo, tem seu relógio próprio atrasado em 5 nanosegundos por minuto, em relação a um relógio na superfície da Terra. Já devido à relatividade geral, um relógio que se encontra no potencial gravitacional mais elevado, ou seja, ele está num campo gravitacional mais fraco, ele tem seu relógio próprio adiantado em 32 nanosegundos em relação ao relógio da Terra. Se você assistiu Interstellar, você percebeu que o tempo para os astronautas que estavam perto do buraco negro passou muito mais devagar, porque a gravidade para eles era muito mais forte. Enquanto a filha do Cooper, interpretado pelo Matthew McConaughey, que estava na Terra com uma gravidade muito menor, o tempo para ela passou muito mais rápido. Então, pegando esse atraso de 5 nanosegundos e esse adiantamento de 32 nanosegundos, a gente vai ter um resultado de um adiantamento de 27 nanosegundos em um relógio de um satélite que orbita a Terra. 27 nanosegundos por minuto. Então, para que o GPS continue informando a nossa posição exata, nosso receptor tem que corrigir essa diferença a todo instante. Se não houvessem as correções relativísticas nesses casos, haveria uma discrepância na indicação do tempo de emissão da micro-onda do satélite e com isso haveria uma má avaliação na distância do satélite para o receptor. Isso, no final das contas, iria causar um erro na indicação da nossa posição na Terra. Para vocês terem uma noção, ao final de um dia, o sistema de GPS daria posições com um erro de 11 km de distância. Esse caso, ele é um dos vários casos que provam que a relatividade realmente existe. A segunda tecnologia que a gente vai falar é a realidade aumentada. Mas antes de eu explicar, eu quero saber o que, os físicos que estão aqui comigo acham que é realidade aumentada. Para mim, a gente já pode considerar como realidade aumentada qualquer coisa que já encaixe um cenário real e adicione alguma coisa virtual nesse cenário real. Igual no Pokémon, por exemplo, a gente tem a câmerazinha ali e o fato de já acrescentar um Pokémon nesse cenário nosso que a gente tá vendo com o olho, só que no celular o Pokémon tá. Pra mim isso já é uma realidade aumentada. Foi bom. Não sei. Não, eu acho que seria algo nessa linha mesmo, assim. De você ter um ambiente e você colocar elementos ali. Seria diferente do Oculus Rift, que você coloca ele e muda todo o ambiente, né? Isso aí seria... Realidade virtual. Realidade virtual. Isso. Igual um vídeo que saiu recentemente do Stranger Things, não sei se vocês viram, não. Na página do Facebook. A gente deixa o link aqui depois. É um vídeo que você interage, como se você fosse a mãe do Byers.
Sério? Sério. Oh, legal. Mas como você interage? Sabe esses vídeos de 360 graus que você pode ir mudando? Sei. Nossa, tá que muito doido. Bacana, vale e a pena. E aí você pode usar com óculos também, como se você estivesse lá. Eu não sei se pode, eu fiz pelo computador. Deve poder, se você usar, por exemplo, o cardboard da Google e colocar o celular lá. Deve ficar sim. Muito da hora. That's not cool. Mas bom, o que eles comentaram aqui é a diferença entre realidade virtual e realidade aumentada. Que é justamente isso, enquanto a realidade virtual substitui completamente o mundo real, substitui por um mundo simulado por computador, a realidade aumentada tem o mundo real como um fator absurdamente importante. Então você adiciona elementos virtuais ao mundo real, mas o seu foco principal é a realidade. Você precisa fazer com que esse elemento virtual pareça realmente existir no mundo real. Só que eu não sei se vocês sabem que tem uma polêmica por trás disso, que muita gente tá dizendo que não é realidade aumentada. Porque muitas vezes já deve ter acontecido com vocês que jogam de aparecer um Pokémon flutuando no ar, totalmente mal posicionados. Teve até um caso de um Magikarp gigantesco, totalmente fora de escala. E teve uma vez que eu peguei, eu acho que foi o celular, não sei se foi o seu, que eu fui jogar Pokébola pra experimentar, eu, o Virgão, jogando isso, né? Mas justamente pela falta de proporção do jogo, eu joguei a bola muito fraco. O Pokémon isso. Tava muito mais longe do que eu imaginei. Ele tava. Então, por conta desses erros, tem gente argumentando que não é realidade aumentada, que tá simplificando muito a definição de realidade aumentada só para poder incluir Pokémon. Mas assim, eu pessoalmente acho que é uma injustiça dizer que não é realidade aumentada. Porque qual que é o problema? Geralmente as aplicações de realidade aumentada precisam que você use um marcador, tipo um QR Code. Ou qualquer coisa com uma textura característica que seja fácil de identificar. O 3DS, por exemplo, não sei se vocês já jogaram, tem aqueles cards. Tem os cards que você põe na mesa, aponta o 3DS, por exemplo, o card do Mario vai projetar o Mario na sua tela. Né? Só que ele precisa do card pra saber onde projetar. Independente de quanto você mova o 3DS, ele vai ver o card ali e vai projetar no lugar certo. Então, quando você tem essa referência, é muito fácil projetar bem, projetar direitinho. Você tem a sensação de que aquilo existe no mundo real. Mas aí quando você tira completamente a referência, criar uma aplicação que funcione bem em qualquer ambiente usando só uma câmera de celular, é absurdamente difícil. Então esse argumento de esses erros bizarros do Pokémon não é realidade aumentada, talvez seja só uma realidade aumentada ruim. Quando você tá com a realidade aumentada ligada, que você vira o aparelho, o Pokémon fica fixado no mesmo lugar no mundo real. Se não houvesse nenhuma preocupação com realidade aumentada, ele ia seguir o celular junto com você. Igual quando acontece quando tá desligada a realidade aumentada. Então, se você virasse o celular, o Pokémon ia vir junto, mas não é isso que acontece. Então, por mais rudimentar que seja, existe uma preocupação com fazer parecer real. Então, eu acho muito injusto dizer que não é realidade aumentada. A expectativa é que isso vá melhorando com o tempo, com o surgimento de dispositivos mais robustos, como por exemplo o HoloLens, que na verdade é um dos melhores exemplos de realidade aumentada que tem, ou até mesmo celulares com duas câmeras traseiras, que ajuda muito a você ter noção de profundidade. Com a popularização desses novos dispositivos, o Pokémon GO vai poder ter uma realidade aumentada muito melhor, muito mais robusta, e o pessoal vai parar de reclamar, eu acho. E a terceira tecnologia, que é a última que a gente vai falar aqui, é a análise de dados. Por que análise de dados? De onde é que vocês acham que vem os Pokéstops e os ginásios? Tipo, quem que escolheu? Ah, eu já tenho, porque eu já tive spoiler sobre. Ele teve spoiler do meu roteiro, sabia. Né? Você não sabe dizer? Não. Você acha que foi que... Você não leu o roteiro, né? Não li o roteiro. Beleza, então vamos com você. Você acha que a Niantic juntou um grupo de pessoas pra selecionar lugares no mundo inteiro pra ser Pokéstop? Você acha que isso é viável? Deixa eu pensar. Porque sim, velho. Os pontos turísticos, você pode mais ou menos mapear os que são mais visitados mesmo, de repente com a pessoa colocando lá a localização dela e tipo de coisa assim. Então você vê os lugares mais visitados e a partir desses dados você vai colocar ali os que são mais populares mesmo. Eu imagino que seja algo nessa linha. Muito bom, parece que ele pescou, não sei. Não. Pra explicar de onde é que vieram os Pokéstops, primeiro eu preciso dizer pra vocês que Pokémon GO não é o primeiro jogo de realidade aumentada da Niantic. Eles tinham um outro jogo que foi lançado em 2011, se eu não tô enganada, que se chamava Ingress, que é mais ou menos a mesma dinâmica do Pokémon GO, só que em vez de Pokéstops você tem portais de energia. E em vez de girar o Pokéstop, você hackeava o portal pra conseguir itens. Então eles já tiveram que se preocupar com a escolha dos locais desde o Ingress. E no início, no lançamento do jogo, tinha muito menos
nos portais ou Pokéstops. Porque eles fizeram justamente isso que você falou, que é usar as fotos mais populares com geomarcação. Então, por exemplo, quando você posta uma foto no Facebook ou no Instagram ou em qualquer rede social, que você marca o local onde aquela foto foi tirada, são uma foto geomarcada. E como a Niantic na época fazia parte da Google, eles usaram esse banco de dados da Google e selecionaram os pontos mais populares. Então é exatamente isso que você falou. Ah, legal, acertei. Acertou. Só que não foi suficiente. Ainda tinha muito pouco portal, era muito inacessível. Desculpa. Ó, atrapalhando o vídeo. Foi mal. Usar as fotos geomarcadas resultou em poucos Pokéstops, poucos portais na época. Tinha jogadores espalhados pelo mundo inteiro e muito lugar não era mapeado, não tinha portal. Então o que eles fizeram? Eu achei genial. Eles abriram para que as pessoas sugerissem portais, artes públicas ou locais turísticos e falassem assim, ó, isso aqui não é portal e eu gostaria que fosse. Na época, os jogadores submeteram cerca de 15 milhões de portais e 5 milhões foram aprovados. Cresceu pra caramba o jogo e eles tiveram a oportunidade de mapear lugares que vocês não têm nem noção. E essa sugestão a gente faz pelo aplicativo mesmo? Não, não pode mais fazer. Quer dizer, não sei, desculpa. Se puder fazer, gente, eu não sei. Porque o jogo Ingress ainda existe, mas eu não sei se ainda tá aberto. Vamos perguntar, porque, por exemplo, aqui na UFMG tem alguns, né? O pessoal deve ter feito isso antes, então... Sim, com certeza. Na minha universidade também... Não, a minha universidade agora é essa. Na minha antiga universidade também, vários Pokéstops, vários portais foram submetidos. Entendi. Ao pessoal que jogava. Ah, que legal. Tem portal, que agora é Pokéstop, até na Antártida. Tem um centro de pesquisa lá no continente antártico, que tem mais Pokéstop que o bairro que eu moro, que me deixa triste pra caramba. Tem um negócio curioso, que o pessoal começou um boato de que o Pokémon lendário Articuno só ia aparecer lá. Tá geograficamente errado, né? Porque o Ártico é em cima. Sim. E a Antártida é embaixo. Articuno na Antártida. O pessoal nem parou pra pensar na piada. Vai aparecer um anti-Articuno. Antarticuno. Antarticuno. Nossa. Eu tô rindo, mas não sei porquê, porque eu não entendi. What? Articuno, Ártico. Ah, achei que tinha alguma coisa além disso. Não. Ele não achou graça do nosso piada. Desculpa. Então, depois que teve essa... Eles abriram pra submissão de portais, eles conseguiram montar um banco de dados absurdamente robusto. Por isso que foi aproveitado para o jogo do Pokémon. Eles transformaram os portais mais populares em ginásios e os menos populares em Pokéstops, que é o que a gente joga hoje em dia. E para os curiosos, quem joga sabe, né, que você só consegue ver os portais que estão na... os Pokéstops que estão na sua região. Então eu deixei aqui embaixo um link de como você faz para ver todos os portais que existem no mundo inteiro. São portais do Ingress, mas como agora vocês já sabem, houve essa transição entre os dois jogos. Então todos os portais são potenciais Pokéstops. Então se você quiser saber onde tem Pokéstop ao redor do mundo inteiro, clica no link aqui embaixo. Então essas foram as três tecnologias que a gente separou para falar no vídeo. Se vocês lembrarem de mais algum ou a gente deixou passar alguma coisa, deixa aí nos comentários que a gente vai conversando, a gente vai respondendo. E não se esqueçam de se inscrever no canal do Cura Quântica. Lá eles fazem ultra slow motion, fazem experimentos sociais com pessoas na rua, tiram todas as suas dúvidas sobre o dia a dia e a física que vive ao nosso redor. Então se inscreve no canal dos meninos e eu vejo vocês na próxima segunda-feira. Valeu, valeu, prazerão, gente. Estar tchau. Contigo, viu? Até. Valeu. Pra fechar. Oh, deu uma bocejada, não sei quanto pode ter atrapalhado. Não tem problema, não, eu dou um. Você foca assim, eu ainda fiz a cara de safadinho, ó.